Pessoal, beleza? Vídeo legal, vídeo da box. Hoje, IX35, luz da injeção acesa, motor falhando bastante. Vou trazer vocês aqui. Vejam aí o falhamento do carro. O motor treme todo. Vamos lá fazer um teste de secundária aqui nessas bobinas. Olha lá, bobina 1. Vejam lá a imagem dela. Bobina 2. Vejam lá a imagem dela. Bobina 3. Olha o problema aí. Vamos voltar aqui para a bobina 4 agora. Viu aí? Ó, bobina 4 funcionando. Bobina 2 funcionando. Bobina 1 funcionando. E a bobina 3 necas. Beleza? Diagnóstico rápido, preciso, certeiro. Tamo junto, abraço.